Zombie Apocalypse. Salve, seus beludinhos, tranquilo, beleza, mano? Começando mais um vídeo aí no canal. E o bugadão vai voltar! Ai, pai beludinho, bugador desgraçado! Mano, ó, coloca o fone aí. Quem tá sem fone, coloca o fone. Pausa o vídeo e coloca o fone. Colocou? Colocou? Pronto, agora colocou, né? Mano, pra quem não sabe, rapaziada, depois que tirou o bagulho de agachar e levantar, mano, eu nem sei mais o que é Free Fire, mano. Nem entrando no jogo eu tô mais, rapaziada. Tô estudando, tô fazendo umas paradas aqui. Mas é fato verídico. É fato verídico já. Vai voltar o recurso de agachar e levantar aí, tá ligado? Vocês vão poder executar a técnica secreta do capa que eu ensinei pra vocês. Quem não viu, dá uma olhada no canal que tá aí. E, mano, pô, tá de brincadeira. Como que a galera faz essa cagada com nós, mano? Ô, brincadeira, hein, mano? Vê direito, galera, o que vocês vão fazer, mano? GB. Ô, GB, pelo amor de Deus, hein, mano? Ô, pariu, hein, velho? Esses caras tão brincando. Mas é o seguinte, mano. Vim conversar um pouco com vocês, mano, tá ligado? A respeito do bugadão. O que que acontece, rapaziada? Por que que a Garena tirou, mano, essa parada aí de agachar, levantar, não conseguir subir o capa, a mira não foca, na verdade ela foca no peito, ela gruda no peito, fica... A sensibilidade se embaraça toda. Então, o que que acontece, mano? Por que que a Garena fez isso, mano? Na verdade, a Garena fez isso, mano, primeiro de tudo, porque são um bando de babaca, é nada. Porque devido às reclamações, essa parada do bugadão, o pessoal tinha reclamado bastante. Teve acontecimentos já até em campeonatos oficiais aí, tá ligado? Aconteceu o bugadão, então acredito que foi por isso que eles resolveram tomar essa atitude aí como medida protetiva contra o bugadão, mano. Só que é o seguinte, tropa, eles tinham que ver o lado negativo da moeda, tá ligado? Eles só olharam pelo lado do bugadão. Qual que é o lado negativo dessa parada? O lado da movimentação, mano, que nem aqui. Eu não ia conseguir dar capa nesse cara aqui nunca, ó. Eu não ia fazer isso aqui nunca nessa nova atualização. Nunca. Nunca, vocês sabem disso aí, ó. Toma aí na cara, seu trouxa. Tá pensando que você é bom, trouxa? Toma, seu trouxa. Trouxão, Blaster, Master, Hiper, Mega. Mano, eu tinha que contar um bagulho pra vocês. faz um tempo, né, mano. Eu tava conversando, né, com a minha mãe, né, e tal. Ela falou que antigamente, quando ela namorava com meu pai, o vizinho dela tinha um louro. O vizinho do meu pai tinha um louro. Aí ela ia lá pra ver ele, né, namorar com ele lá e tal. Aí, resumindo, ela ia embora. A hora que ela passava na frente da casa do vizinho, o louro falava, puta! Aí minha mãe nunca falou nada, né? Aí teve um dia que ela contando pra nós, ela falou, ah, eu vou falar pro meu namorado, né? Que é meu pai, no caso, hoje é meu pai. Ela pegou e falou, isso já vinha acontecendo há um bom tempo. Ela falou, bem, amor, o que que acontece? Eu passo ali na frente da casa do vizinho, todo dia que eu vou embora, o louro pega e me chama de puta. Isso todo dia, todo dia, todo dia. É, meu pai, é mesmo? É mesmo, meu pai. É verdade, ele me chama de puta. Aí meu pai falou, não, então pera aí que nós vamos fazer um negócio. Vamos passar junto lá. Se ele chamar você de puta, o que eu vou fazer? Eu vou pegar ele, eu vou colocar ele dentro de um balde cheio de piche e vou deixar o bicho duro lá no piche pra ele largar a mão de ser besta. Aí eles foram lá, isso num dia, né, minha mãe foi lá ficar com meu pai lá no outro dia. Aí a hora que ela foi embora, ele falou, não, agora eu vou com você, vou te acompanhar. Aí minha mãe passando na frente lá com meu pai, aí o louro, puta! Aí meu pai pegou o louro, né, mano? Tacou o louro no balde de piche, deixou o louro tudo duro de piche. Aí, no outro dia minha mãe foi lá ver meu pai, passou o louro, minha mãe olhou pro louro, o louro quietinho, né? Não falou nada, tal. Aí no outro dia também nada, né?
Aí depois minha mãe pegou e falou pro meu pai, ó, deu certo, louro ficou com medo, nunca mais me chamou de puta. Aí eu falei, ah, pergunta pra ele, né, e tal, o que que aconteceu que nunca mais te chamou de puta, se ele ficou com medo e tal. Aí minha mãe tava indo embora, né, aí minha mãe parou lá na frente, né, falou pro louro, é, louro, tá vendo, achando o bico da cara do louro, é, louro, tá vendo, chamava de puta, tomou banho de piche, nunca mais me chamou de puta, hein, quero saber por que você nunca mais chamou eu de puta. Aí o louro falou, ah, porque quando eu tô com roupa, quando eu tô de terno preto, eu não falo palavra de puta. Tem graça. Não teve graça. Não teve graça, mano. Então é isso aí, mano. É, o bugadão vai voltar, mano, tá ligado? É o recurso aí de agachar, levantar. A Garena já fez uma enquete. A rapaziada respondeu. E como vocês sabem, mano, o Free Fire é um jogo que... É, a Garena é uma empresa que faz muita cagada, faz, erra pra caramba, erra, faz muita, são mercenários, gostam de dinheiro pra caramba, eu também gosto, né, mano? Mas o que que acontece, mano? É, eles escutam bastante a nossa opinião, tá ligado? Então eles viram que realmente a gente não curtiu essa parada, eles viram que, a gente, que realmente a gente não gostou disso que fizeram aí com o jogo, né, mano? Que realmente tem fundamento a nossa reclamação. E eles vão atender, mano, já vai, já é fato verídico que vai voltar o recurso aí, a gente só não sabe quando, mano. Acredito eu que seja até o dia 10 que tá de volta, rapaziada, acredito eu que até o dia 10 já esteja de volta aí, vocês vão conseguir aplicar o bugadão de novo de vocês, quem fazia bugadão, quem não fazia bugadão, mano, eu tenho uma técnica especial que eu ensino aí no canal, tá ligado? Quem não conhece meu conteúdo já olha aí, vê o conteúdo, tá ligado? Tipo, mano, o conteúdo é muito brabo, tá ligado? Então, tipo, é isso aí, mano. Vai voltar mesmo, não tem o que fazer, mano. Foi uma atitude muito errônea da parte da Garena que eles fizeram isso. E, pô, mano, não tem como, rapaziada. Não tem como, mano. Não tem como, é... Você limita a jogabilidade. Como que você... Pô, não... Então era mais fácil ter tirado o botão, tá ligado? Então é isso aí, mano. É só ficar atento. Eu, particularmente, depois dessa atualização, se eu joguei 3 partidas, foi muito. Dentro de 5, 6 dias aí, não sei. Eu joguei 6 partidas, foram muito, tá ligado? Mas é basicamente é isso aí, mano. Um vídeo aí pra vocês verem umas killzinha, pá, uns capos insano, tá ligado? E falar pra vocês que realmente o bugadão vai voltar, mano. Tomara que seja... Bugadão não, né, mano? Vou falar bugadão não. Vamos falar recurso de agachar e levantar, né, mano? Porque bugadão não tem nada a ver, né, mano? Bugadão é bugadão. É, o bugadão voltando esse recurso, o bugadão também volta, tá ligado? Mas é basicamente isso, rapaziada. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Quem não conhece o nosso canal, faço convite agora. Se inscreve aí, tá ligado? Ativa o sininho pra receber as notificações aí dos vídeos, as paradas, que essa semana tá meio corrida aqui, tô estudando, fazendo uns cursos. Então, por isso que tá um pouco corrido, eu não tinha lançado vídeo ontem, segunda-feira no caso, tô lançando hoje terça. Mas é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado, mano, quem não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho, deixa aquele likezão maroto. E tamo junto, é nóis, rapaziada, fui, um beijo na bunda, um abraço por trás do Pai Belude, mano, é nóis, fui!